Pode reparar. É, maioria mesmo. Ele vê, fulano de tal matou você, KaiK, KaiK, KaiK. 1400 de upload. Caraca, mano. Beleza. Você já tá na live? Já comecei agora, pio. Daí tem 3 na fila ainda. Já deu quase 1 minuto, não tem nenhum pacote perdido, tá ótimo. 3 da fila. E Battlegrounds, Pen, vocês não têm? Tem noção que vocês vão comprar? Nem sabia ainda. Battlegrounds. Eu acho que tá Mas vamos 50. ver pra logo. Eu acho que tá 55, né? Tá 55. 55 Vamos ver. pilas. Quando tiver algum dinheiro, né? Compra. Tá jogando hoje. Nossa. Mas em terceira pessoa ainda tá muito zoado, cara. Tem muito hack ainda. Primeira pessoa tá um pouquinho melhor. Viu, João? Agora tem primeira pessoa? É, tem os dois, na verdade, né? Só que em terceira pessoa os chinesinhos estão. Tem muito hack lá. É quando você joga em primeira pessoa, daí o. Tem menos hack, né? Eu cheguei vários lá entre os 10, entre 15. Não consegui ganhar nenhuma. Joguei mais 5, 6. Aguardando sua fila 2 de 2. Tá eletrizante esse bagulho aqui. Tá Nós já tá eletrizando. na E ali. Mas não sai Putz. daí. Ah, pia, essa altura aí só pega sniper só e vai dando headshot só. Único jeito, pia. Outro legal é que tem um sinalizador também. Dá pra você jogar um vermelhão, cara. Sei. Que lá atrapalha Matei demais, cara. dois. Ah, um vermelho, sei, sei, sei. Pior que aquilo lá pra você atrapalhar os carinha é sensacional, Eu ainda não tenho esse. Não desbloqueei. cara. Tá quase. 1 de 2. Vê se tem essa opção de ser Já já desbloqueada. você entra. Ah, beleza. Acabaram de jogar aquele vermelho aqui, mano. Bagulho horrível. Dá Aí pra jogaram ver fumaça em nada. cima. Aí ficou bom, hein? Nossa, só subir só em algum lugar aleatório aqui. Que eu saí na E. Quase 1 de 3. Falta muito pra acabar a partida aí ou não? Não, acho não. Tem quantos tickets pra cada time? 66 pros caras. Então já vai acabar já. Os caras tem drone, mano. Será que vai Queria lançar ter drone. pacotinho de expansão? Será com os mapas novos do BF1, cara? Quando? Só que eu não sei, Pia, ainda. Quando vai ser? Mas parece ser top, hein? Com certeza, Pia. Deixa eu ver aqui, canal, meus vídeos. Criador de vídeos. 6 visualizações, 19 minutos. Ah, Tem depois eu quantos vi. assistindo? Não, agora só tinha 2.
Só quero Pior que não ver tem na. como ver quem tá, né? É, então, isso que seria bom se desse pra ver, né? Mas não aparece. Verdade. Acabou a partida aqui. Beleza, então agora acho que eu entro. Vou deixar até no painel, até pra nem. 65 visualizações do meu canal. Incríveis 65 visualizações. Você abrir de vez em quando aí 65. É que eu acho que na verdade ele não conta o vídeo inteiro, tá ligado? Eu acho que a partir de um número X, sei lá, de 3, 4 minutos, ele já conta como visualizado, né? Vamos ver certinho se a gente já entra no mesmo time, senão a gente já. É, vamos de médico daí. Tá. De médico. Eu, nossa, equipei geral minhas armas agora com os negócios que eu ganhei. Vamos colocar auxílio, Pia. Vou colocar um de 200% aqui. Coloquei skin, tá ligado? Tô tesão agora. Vou colocar um auxílio de pelotão, Pia, na hora que você entrar no meu pelotão, na hora que a gente ficar no mesmo. Deixa eu ver se tá o que aqui. Já carregou o teu aí ou não? Oi? Ah, tá. Troca de time que o teu tem três a mais do que no meu. Vai pro outro time, Pia. Eu tô no outro. É, você tá Pronto. dando. Trocou já? Acho que caiu isso sim. Ah, beleza, entrou já no pelotão. Tá, deixa eu pegar o médico aqui. Assalto. Jogada de assalto, cara. Isso aí, vamos aqui só Essa na. artada do mundo. Saltar todo mundo aqui, cara. Que é. Você ouviu falando que eu equipei todas minhas armas agora? Com as coisas que eu ganhei? As Quase skin. com tesão. Tá com qual ainda? Da do médico ou as outras? Você? Eu não sei, eu só sei que eu ganhei bastante skin. Ganhei bastante skin, bastante mira. Tem cara camarote que tá. Fica esperto. Bastante cara Tá. camarote. Eu tô aqui olhando a porta. Beleza, vou aí também. Foi pra nós dar umas estreifadinhas aqui nesse portinho. Ó, agora eu tenho lanterna. Você atrapalha, hein? Cuidado que já tem uns carinha na direita lá, tá? Oh. Morri. Porra, mano. A granada, hein? Vai lá, vai lá. Foi. Opa. Nossa, olha que o Ah, cara. entrou um. Já foi, já foi. Tô iluminando aí dentro. Faleci, faleci. Faleci na esquerda aí, cara. Pode. 100%? Quase, 70 e alguma coisa. Vai tentando spotar os carinha aí. Nossa, tem cara que rushou já, mano. Tô iluminando, não dá pra ver nada. Matei! Ajudei em eliminação. Cara, quase morri. Ia tentar reviver lá um companheiro ali, mas não. Tá, não tem nada lá dentro. Só tão nos cantos agora, ó. É normal, né, Pode. cara? Da onde você tomou? Direita? Nossa, mano. Conseguimos. É, dá pra gente, na verdade, jogar na base dos kits ao invés de só.
de cadeia, tá ligado? Peraí, peraí. O cara tá aí perto? Tem muito? Nossa, deu tiro na cara do bicho. Na face. Porra, obrigado aí, médico. Valeu, hein? Agora ficou gostoso agora, hein? Deixa eu já colocar a mira angular aqui já. E contigo aí. Toma da onde? Lá de lá do cantinho? Vai lá, reviveu, reviveu. Isso, pega a cover aí. Nossa senhora, hein? Vai jogando kit aí, João. Vai jogando kit aqui no chão, vai jogando kit. Caraca. Você rushou aí, João? Nossa, o cara veio costa aqui, João. Na escada, escada, escada. Tem um monte na escada. Stalin matou. Vou ver se tá tudo ok aqui com a transmissão. Entendeu? Tá me ouvindo? Top, pode falar. Eu vou tentar ir agora de batedor. Beleza, Se matar beleza. aqueles caras. Vai lá, guri. Ah, Beleza. dei na cabeça do cara, o cara não morreu, velho. 11 minutos. Ah, de novo, mano. Tá tirando. Dei na cabeça do cara, o cara não morreu. Matou, mano. Como assim? Tá onde? De cima, embaixo, direita, Lá em esquerda. cima. Morri em cima. Do túnel. No chance. Eu já tô aqui com você. Aê, ganhou ajuda de eliminação. Você tá embaixo ou em cima? Tô embaixo do que você. Tá, vai lá, vamos. Olha lá, esquerdinha, lá vai vir um cara. Tem um... Aê, matei! Vou dar um headshot. Morri. Nossa! Pior que eu tô de coisa agora. De boa. Peguei uma de batedor também. Ah, não tinha chance de ir de médico lá não. Tá fazendo uns bagulho aqui, ó. Marcar os cantinhos da alegria aqui. Ué, tem uns caras de Nossa, eu morri. lança-míssil aí. Fui eu. Deixa eu dar um medkit aí. Olha os medkits aí, cara. Cadê os medkits aqui, cara? Todo medkit. Tá em cima agora ou embaixo? Tatu. Eu tô embaixo, em cima, em cima. Porra, mas você não sabe o que é embaixo e o que é em cima aí, cara? Eu pensei que eu tinha ido embaixo, mas agora eu tô aqui com você. Vai, revive que eu mato, vai. Pode reviver, vai lá, revive, rapaziada, vai. Aê. É, não tô vendo nada, tô atirando tudo na quininha ali mesmo, que é o lugar que o pessoal vai parar pra atirar, tá ligado? Nossa, acertei o cara, hein, mano. Ô, Pia, ô, João. Eu vou tentar colocar o Oi. Tugs aí, ó. Quando eu falar pra você, você dá, atira ali, ó. Vem, atira, atira, atira. Beleza, consegui colocar o. Ah, senão... pior que não ficou lá. Ficou, mas já destruíram já. Ó, vamos ver, tem. Bom, tem um direita e dois na esquerda, ó. Lá, a esquerda vai vir, a esquerda vai vir. Lá, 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 esquerda, esquerda, esquerda. Pegou? Joga o Peguei. medkit, joga o medkit pra nós aqui, ó. Putz, pé. Valeu, valeu, valeu.
Puta. Putz. Tenta spotar, vamos spotar esses caras aí. Caralho, tomei teco. Pior que tem horas que não spota os caras, né? Aê, tomou na cabeça sorte agora. Morri. Morri não, matei. Pega cover, pega cover. Você tá quase morrendo. Joga o kit médico aí. Pega cover, pega cover. Já. Tomou um pipoco pra ficar esperto. Porra, mano. Bem na manhã. Bem na hora que eu vi um neguinho lá. Só vi um laser brilhar aqui. A granadinha! Deu hitmark lá. Vem pra cá, red shot! Olha lá, vamos dar. Ó, apareceu uma lunetinha lá, hein? Cadê os médicos? O cara tá perguntando onde tá os médicos, João. Aqui embaixo, aqui, ó. Porra, mano, o cara saiu bem na hora. Caraca, velho, preciso de balas. Do quê? Não, preciso de balas. Que, na verdade, eu queria uma granada. Aí, eu recuperei a granada. Ai, morri. Tem um cara rushando. Faleceu. Ó, P2/1, hein? Caracas. Se me revivesse agora, tio, mano, não me reviveram, cara. Aí, se bem na hora que você me reviver, né, João? Valeu. Pois é. Vamos só dando tá cobertura aqui pros caras aqui, ó. Uia. Vai jogando vida no chão, vai jogando vida aí no chão pra nós. Aqui deu hitmark. Putz, o cara passou correndinho ali, ó. Nossa, mano. Ah, tá, ganhei a kill pelo menos. Matei um ainda. Senhora, hein? Granadinha tá. Tá comendo solto aqui, bicho. Nossa, bem na hora que eu tiro. Aê! Toma essa, hein? Esse aqui é remédio pra dor de cabeça, rapaz. Tratamento aqui, ó. Instituto aqui, ó. Instituto dele Ferreira aqui, ó. A dor de cabeça passa da hora aqui, ó. Só vi um vulto ali, ó. Olha lá. Vou atirar mesmo no nada aqui, ó. Tô nem aí, cara. Ó, tem um cara com a lanterninha lá na esquerda. Morreu, bebezão da mamãe. Morreu de novo, bebezão da mamãe. Vai, vem pra cá. Olha lá. Nossa. Me mataram. Com essa cidade aí, ó. O cara tá mirando lá em mim. Ai, consegui, cara. Valeu. Valeu, médico. Ó a granadinha. Pô, lá, dá ó. Dá pra vocês verem a minha lanterna? Dá. Pior ilumina, que né? Pior que atrapalha, pia. Se você mirar de frente com o carinha, atrapalha pra caramba. É, eu ainda não vou rushar porque eu tô de sniper agora. Esse? Morri. Tem muito nego ainda? Não, acabou os negros já. Te eliminou todos. Sério? Tão vindo pela direita agora, tão vindo pra direita, cuidado. De 12. É, a dozeira aqui me arregaçou. Pelo menos deu tempo de eu falar. Geralmente nem dá tempo de eu falar e já morreu. É, vamos por baixo, João. Sim, vamos por baixo. Vamos segurar ali os. Segurar o ímpeto desse time aqui. Ô, louco, cara. Granadinha foi. Vem, rapaziada, vem. Vem, curioso, venha. Vem pra cá.
Bem curioso aqui, ó. Cadê os curiosos, mano? Ah, morreu já, cara. Ó, ela vai reviver. Mira lá, mira nele lá. Vai se reviver, nós matamos de novo. Ó. Vamos lá. Fica nele lá, crava nele. Olha lá. Aí, morreu. Matei, Olha lá. Aí, tomou mais um, tomou, hein? Vem pra cá, vem. Olha lá, vai reviver. Fica olhando nele lá, mira nele lá, crava nele lá. Olha lá. Tira nele. Ah, não conseguimos matar, né? É, são os sniper. Tá todo mundo falecendo aí lá, né, cara? Olha lá. Acho que já foi. Vou colocar um Tugs aqui, ó. Só pra spotar os caras. Ó, também tem mais um ainda, tá vendo? Olha lá, ó. Nossa, eu acertei esse cara, bicho. Acertei esse cara, hein? Olha lá. Nossa, você que foi jogar granada, João? Você não faleceu ainda, né, João? Tá aí firme e forte. A gente colocou o Tugs pra spotar os caras ainda. Crava esquerda que eu cravo direita, beleza? Vai, crava esquerda que eu cravo direita. Um já foi, já foi. Se os caras reviverem aqui, eu vou dar um headshot no cotovelo do cara aqui, quer ver? Ó, tá todo mundo. Ó, tem na esquerda, tem dois, ó. Só aqueles dois e tem em cima na escada. Não sei se. Ó, vai. Quer cair? Na verdade, eu queria pegar. Nossa, que bosta. Eu ia pegar meu Tugs aqui pra puxar pra frente lá. Vai lá, vai mirar em mim, vai mirar em mim. Olha lá, lá, lá. Valeu, valeu, valeu. Cobertura foi boa pra caralho. Vamos. Esquerda, esquerda, esquerda. Mira aqui na escada aqui, João. Isso aí. Mira na escada aqui, cara. Olha lá, lá. Vou colocar um Tugs aqui, ó. Beleza, deixa eu marcar. Marca. Sei, crava a escada aí. Crava a escada que eu vou deixar uma. Olha lá. Tem um cara escada aqui na minha direita. Cuidado, granada. Cuidado, granada. Cuidado aí, João. Tenta abrir a porta, pia. Os caras aí, os caras aí. Ô, louco, mano. E reviveu. Nossa, bem na hora que foi recarregar minha arma. Tu renasceu já, pia? Só Aê, atravessei. beleza. Ó, se reviver, mata ele lá. Olha lá, mira lá no chão, mira lá no chão. Deixa reviver, não. Reviveu ou matamos? Olha lá, vai. Crava lá, crava lá. Ó, tá descendo dois. Crava lá, crava lá, crava lá. Dois, olha lá. Voltou, beleza. Isso aí, isso aí. Ó, subindo acho que não compensa. Tinha que tentar abrir a porta, na verdade. Será que os caras não. Aí, beleza. Tinha um no chão aqui, cara. Ainda não dá, João. Volta, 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 volta. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Joga kit, joga medkit, joga medkit. Vaza, vaza, vaza. Ah. Os desgrilo, mano. Deixei o cara miadão. Nossa, agora tomamos no nariz agora. Os caras rusharam tudo, né? Já, vamos nascer. Deixa eu ver aqui.
É Costa, João. Costa. Costa. Ah, cara, é brincadeira, mano. 6 de vida, bicho. Ô, João, tá me ouvindo aí, cara? Vai tomar costa aí, João. Ô, João. Oi. Puta, eu avisei você, cara, que ia dar costinha, que o cara ia dar costinha, pia. Pior que eu não tava ouvindo nada. Então, deu uma... Pior que deu uma bugada mesmo. Deu uma caída, né? Aê, mais um, só. Que é o remédio aqui pra dor de cabeça aqui, é... Vai, vem, vem, curioso. Vem, curioso, vem. Tem curioso na esquerda lá, João. Engraçado. Você viu, né, que tem um curioso na esquerda, né? Olha lá, olha lá. Vem pra cá, vem. Ó, vai vir pra cá. Olha lá, vai vir pra cá, ó. Direita, direita. Agora tem um na esquerda lá. Vamos dar uma cobertura. Olha, o cara não deu. Porra, mano, o cara passou correndo, atirando em todo mundo, cara. Cara, não tô vendo nada, mano. Joguei uma granada aí só pra dar uma... Matei. Ah, pia, mira na altura da porta aí. Não matei. Olha lá, vai reviver. Olha lá, olha lá. Ah, acertei o tiro. Ah, pelo menos você matou. Deixamos o cara. Volta. Volta, vai renascer de volta, hein? Vai renascer de volta. Olha lá, vai. Vem pra cá, vem pra cá. Olha, vai vir um da esquerda. Vai vir um da esquerda. Recarrega tua arma aí, João. Ah, você tá de sniper. Tô. Vai que te dou cobertura, qualquer coisa. Beleza, só pra colocar o Tugs lá perto dos caras pra spotar eles, ó. Tá vendo que agora eles ficam spotados lá? Viu lá? Olha lá, mira lá, mira lá no chão, mira lá no chão, lá. Não deixa o cara reviver, não. Ih, acho que já era, acho que tá tudo em cima. Pega a direita, pega a direita. Crava na escada, crava na escada aqui. Beleza, Pé? Guarda a escada aí, João. Beleza. Quer vir comigo, Pé? Vem comigo aqui, tá limpo ainda, por enquanto. Tô indo. É, tá mais ou menos limpo. Não, não fecha a porta não, Pé. Ah, morri. Cuidado, cuidado, tão descendo. Cuidado, tão descendo. Tentei. Na verdade, quando eu vi o cara... Você que fechou a porta, Pé? Você que assassinou a gente, rapaz. Ô, cara, você tá jogando pro outro time, né, seu filho da mãe? É claro, né? Assinar deixa... aquele, tem que honrar aquele. Ah, entendi, cara. Ô, assina na porta já, que bosta. Que... Vai ficar aqui um pouquinho. Fica Dede. Ó, reviveu o cara bem aqui, ó. Opa! Opa, errei. Errou! Esta fera, velho, aqui, ó. João Vitor, velho. Ixi, vai. Esta quase fera, velho. Não enxerguei mais nada, meu. Você tá abaixado, mano? Sei lá. Não, eu tô abaixado? Tô bugado aí no teu? Tá, mano. Você tá deslizando pelo chão abaixado. Né? É o hack, né, velho? Deixa eu desligar o hack aqui, peraí. Desligou o hack, mano? Olha lá, olha lá. Aí, ele voltou já ou não? Voltou, tá normal, tá normal. Ixi, tá deslizando de volta. Olha lá, olha lá, olha lá. É, camarada, camarada. Cadê esse fela que nós já tiramos? Vai lá, vem aqui, João. Aqui dá uma visão boa pra caralho. Pode vir aqui, ó. Aqui você pega só as tampinhas da cabeça, ó. Olha lá. Vai, né? Né, João? Cadê os jogadores, né, cara? Vem aqui, pode vir. Vem pra cá, ó. Pode ser. Vem pra cá. A brincadeira é muito simples, é muito fácil. Aí, pode, vamos, deixa quieto, já dominou, já é que já tá pra avançar também.
Que show, vem pra cá, vem pra cá, show, vem pra cá. Olha, tem o um cara aqui. Vem pra esquerda. Olha lá. Ai, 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 ai. Ai, ai, ui, ui. Ai, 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 Meu ui, ui. amor. Mas cadê, cadê o João Vitor? É o João Vitor Ana Paula. Tem o um cara ali, ó. Olha lá, tem o um meliante correndo ali, ó. Agradado, ó. Agradado, agradado atrás de nós aí, cara. Cuidado aí. Vai espotando, vai espotando, vai espotando. Olha lá, apareceu o Doritos ali, ó. Doritos, olha lá. Vai Doritos. Vem pra cá. Olha lá, vamos ver o Doritos aqui, ó. Ui, vem, cadê? Doritos, errei. Errou! Errou de novo, bebezão da mamãe descontou, hein? Lá na direita, lá aí, morreu. Já falei, já entrou em óbito já. Não sei quem me reviveu, mas. Mas Deus que ajude. Olha lá, cadê? Cadê? Eu não tô vendo nada. É a escada, escada, escada. A escada tem nego aqui embaixo, dois. Ah, se eu tivesse com C4, meu filho. Ah, se eu tivesse com C4 aqui. Errei de novo. Ah, não, vou nascer de médico agora. Se não me reviverem agora, eu vou nascer de médico. Olha a escada aqui, João. Escada tem 500 mil negros aqui, ó. Você já morreu também pro mesmo cara, né? Até ficou mudo agora. Vou nascer de médico. Vou nascer de médico. Aqui, ó. Vem pra cá, vem aqui, ó. Sai da frente! Sai da frente! Vem pra cá, ó. Epa, opa! Errei tudo agora, hein? Acho que eu vou reviver você, João. Vai lá, vai lá. Nossa, agora eu vou ter que brincar de. Nossa senhora, o cara invadiu do outro lado e matou todo mundo aqui, ó. Matou Toy, mas o cara avançando. Ô, João, cadê você, cara? Tô vivo lá, velho. Tá vivão nada, você morreu, cara. Eu tô vivo, mano. Tá com 24 de vida aqui. Eu vou até te dar um. Eu vou te dar um, aqui, uma desfibrilada aqui, ó. Acorda, cara. Obrigadão aí, mano. Acorda, cara. Ixi, tão no Obrigado. chão, tão no chão, tão no chão. Penadinha aqui. Ai, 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 o cara rushou aí, João. Cadê o cara? Cadê minha Eu matei. cobertura, hein, cara? Matei. Isso aí, cara, isso aí. Deu Essa rit. é muito ruim. Cala a boca, mano. Ah, É. Jesus do saco. Dá meu medkit Medkit. aqui, mano. Ô, mano, joga o medkit pra mim aqui, ó, bichinho. Medkit. O cara vai de Ó. médico. Você quer medkit, mano? Tá me tirando. Porra, mano, esse cara tá me atrapalhando aqui, cara. Esse cara não joga. Ele tá jogando C4 aqui, mano. Sai daqui, cara. Sai daqui, mano. Vamos travar ele na porta dele e morre na nossa frente, quer ver? Espera ele entrar de novo, João. Pera, vai. Pera, pera ele entrar de novo aqui, vai. Vai, seu bosta. Entra aqui de novo. Aí, ó. Vamos travar, João. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Tomou teco. Trava aqui, trava. Ah, já morreu. Aqui é do cantinho aqui, ó. Reviver o nosso time aqui. Vai lá. Vai, Falcão Branco. Vem. Vou reviver, vai lá. Morri. Valeu, Nasce de médico. médico Valeu. também, cara. O cara agradeceu a impressão minha. Esse cara aí, mano, que fica falando aí, mano. Esse cara, eu nem sei qual que. Acho que eu desabilitei o VoIP do jogo. Esse cara fica falando, mano, por que ele não vai de médico? Olha lá. Ele quer tanto medkit, mano. Ai, caraças, mano. Quase morri, cara. Dois de vida, João. Fiquei. Tô vendo? Pô, nasce de médico, seu filho da mãe. Pera aí, eu tô vivão ainda. Ah, que não falece. Ui, quase. Quase. 18 ele vive. Pô, já consegui de médica desse lado aqui, mano. Eu não quero que você Ah, morra pra você morri. nascer de médico. Aí, ó, viu? Bem feito. Morri. Ah, Meu você Deus, tá. viu? Ah, mas você tá do outro lado lá, mano. Nasce de médico aí, pé, ó. Médico, hein? Pronto, nasci de Aê, ó. médico. Cadê o médico? Cadê? Aê, nossa, olha, morri. Faleci. Aí, eu já vou ter que usar os meus métodos já. Já começa a usar o desfibrilador, hein, cara. É pra isso que você veio aqui, ó. Ai, ai, ai. Mais uma granada, hein. Olha lá. Toma. Vem pra cá. Olha lá, matei, matei. Matei o fogo. Ó, bateu. Ai, ai, ai. Ai, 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 ui, ui. Vai pra Caralho, cá. morri, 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 morri. Cadê, cadê? Vem pra... Cadê você? Ah, mas você, por que você Lá tá do do outro lado. lado, rapaz? Pede pra morrer mesmo, né? Nossa, eu ia ter que reviver, quase faleci, cara.
Fica do mesmo lado, João. Fica do mesmo lado. Senão, senão quando a gente falece, fica ruim. Nossa, o cara nem tava me vendo aqui. Ah, não deu tempo. Nossa, a velocidade que o cara veio, você viu? Eu vi, mas eu... Caraca, mano. Não sabia que o Defest tava jogando. Olha lá. Ah, mano. Matei, matei. Vai, Gil, vai, vai. O cara veio igual o The Flash, pia. Usou bot aqui, cara. Ó, jogou a granada dele, ó. Olha lá, deu o Ritmark, ó. Tá ali o forgadinho ali, ó. Aí, ó, crava aí, Gil, crava aí. Lá vai. Ixi, tomou do nariz. Levanta, levanta. Ui, ui. Ai, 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 ui, ui. Olha lá, tá vindo curioso, olha lá. Morreu. Vai reviver lá. Pode ir que eu tô dando cobertura. Vai lá. Ó, só tem um na esquerda lá, pera. Quer dizer, ó, tem um na esquerda e um na direita, João. Aí mesmo. Matou? Tem quantos aí? Matei um, tem um vindo. Ai, ai, ai. Não deu, cara, não deu. Não deu, tentei, João. Vem pra cá, ó. Tem aqui, ó. Ah, vou jogar a granada aqui. Vai. Vem, curioso, vem. Caraca, quase morri. Vem, curioso. Matei o Deadpool. Deadpool se peidou agora, você viu? Ai, ai, ai. Quer ver, mano? O cara vai aparecer que eu vou matar ele na pistola. Olha lá, vamos. Você vai ver. Olha lá. Três. Deixa eu ver, ó. Vai vir agora, hein? Já tá muito tempo sem vir ninguém já. Nossa, os caras tão só de longe jogando as. Olha lá. Agora vão vir, quer ver? Vamos entrar? Não, nem copia isso aí, Depé. Jogaram smoke. Jogaram smoke do bora. Olha lá. Putz, grilo. Vai jogando vida aí. Médio. Os caras rusharam lá, né? Que a gente tinha falado, morreram já. Cara, tem. Cara, tem um cara me matirando. Tem um cara. Quase consegui pegar o cara. Vou reviver. Morri, ô João. Espera fazer o barulho do reload, Pedro. Não, ó. Vai, revive esse cara aí, ó. Não, espera mais tempo, cara. E aí você tá carregando o cara só com metade da vida, cara. Aí, tipo, o cara acerta o tiro no dedão no pé e morre, tá ligado? Entendi. Ah, os caras tão tudo lá na esquerda, lá, cara. Vai lá. Se eu morrer, eu vou nascer a próxima de médico, só pra... De sniper, só pra... Morri. Vai, João, vai, vai. Vai. Pra trás. Era pra deixar eu morrer, eu ia vir de médico. Mas você já não tá nem médico? Eu ia vir de batedor. Vou invadir, vai que você foda. Fica na esquerda, nossa, aí, a tua. Matei um monte lá dentro, matei um só, na verdade. Matou um monte vezes um aqui. Matou um monte elevado a zero, né? Claro. Vai dar quanto? Quanto é 1.348.218 elevado a zero? Errei! Oh, pensei que eu tava de sniper agora, que burro, cara. Atirei DK, vi o cara, em vez de eu descer o pente no cara. O que que eu fiz? Dei um tiro e pulei. Cuidado das costas. É aqui do meio, aqui, né? Donny, que dano você morreu? Do camarote. Porra, mano, eu não tô achando. Aqui. Ah, que cagada. Matei o cara com 3 tiros só no pente, mano. Aquele bobeto que você consegue uma cagada ao vivo, ó. Tem cara aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Vou descer aqui, ó. Nossa senhora, só tem 58 negros ali só. Sabe na escadinha que desce pra ser lá, João, do camarote? Ai, tem 58 negros lá. Baixo da ser lá.
Será que a transmissão ainda tá funcionando? Não sei nem se tá funcionando mais. Deixa eu ver aqui a transmissão ao vivo. Vamos ver. Vem pra cá, vem pra cá. Tá funcionando ainda? Vamos ver. Olha lá, 40 minutos, hein? Olha lá, o Wellington MP deu up lá, hein? Ô meu inscrito querido. Fazer igual o Burgão. Fazer igual o Burgão, meu inscrito querido. Cadê? Olha o cara aí, mano. Cara aí, velho. Meu Deus do céu. Ele tá caído pra cacete aqui, ó. Putz, grilo. Cadê? Cadê? Olha, os caras tão. Olha lá, vai reviver aqui, ó. Quer ver? Vai reviver. Morreu! Morreu! Olha lá, tem mais um cara aqui, mano. Ele usou de ótica. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, vai dar, vai tomar red shot, hein? Já tô rushando. Ixi. Cadê o. Voltou, Pia? Voltou? Voltou, voltou. Esse Discord teu aí tá meio zoado, hein, cara. Tá, Meio só. esse Discord aí tá meio bosta. Aqui eu vou reviver Fosse aqui. meio, tava bom. Esse meio bosta tava bom porque ainda ele funcionava, talvez, né? Óbvio. Ah, morri, me revive aí, seus filhos da mãe. Ah, vai me reviver bem na hora que o cara tá me mirando, quer ver? Cadê o médico, cara? Porra, os caras não revivem mesmo, hein? Porra, Jô, você tá na posição aí bem filha da mãe mesmo, hein, cara? Eu tô só mirando só. Você é um sniper tetraplégico, né, cara? Você não se move, né, cara? Você é foda. Tem quase falecido de Claro. novo aqui, cara. Esse cara não se mexe, mano. Ai, ai, ai. Ai, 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 ui, ui. Vem pra cá, vem. Vem pra cá, Dudu. Vai, deu um Ritmark, ó. Deu um Ritmark! Matei, porra. Matou, ele me Matei matou, hein? outro, Ó, porra. tá invadindo aí do lado de esquerda aí, ó. Invadiu do lado esquerdo aí. Ai, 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 ó, me reviveram, hein, cara. Agora sim, hein? Aí esse time joga pra caramba, hein, Porra, matei dois cara. ali, Ai, ai, invadindo, ai. Ai, ai, ai. cara. Ó, esquerda aqui, João. Esquerda, esquerda, esquerda. Ah, mano, ó. Matei. Porra, João. Revanche por você. Revanche por você. Ô, cara, Matei. Matei outro. Você tá me usando como isca só, né, seu filho da mãe? É claro. Eu vou lá, tiro Eu vi que 70. levou pra cima, morreu. Tirei 70 de vida do cara e daí você vai lá dar um tirinho certo no dedão do pé do cara. Olha lá, nossa senhora. O cara tá rushando tudo aqui, ó. Tem um cara no lado esquerdo aqui, João. Atira em qualquer lugar no lado esquerdo aqui, ó. Ai, ai, ai. Eu revivi aqui. 100%, ó, meu amigo, ó. 100%, é só levantar. Isso aí, cara. Ai, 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 velho. Você tá de sniper. Ó, só os caras revivendo com 20, mano. Não faça isso, cara. Vou reviver esse cara aqui, ó. Se vira aí, cara. Agora você se vira aí pra você sair. Ah, eu morri, morri, morri lá atrás, morri lá atrás. Eu vou correr, tá chegando, tá chegando. Tá chegando o Samu aqui, peraí, peraí. Você Eu, desculpa. Ah, não morri. deu, não deu, cara, não deu, não deu. Também, em vez de pular essa grade aqui, eu fui pegar e fui dar a volta, né? Que burro do caramba. Não tem como pular essa bosta aqui, velho. Claro que tem, cara. Acabei de pular, cara. Eu não consigo pular essa porra. Você não conseguiu liberar o pulo ainda. Ah, beleza. Você nem pula ainda do jogo. Nossa, cara, morri aí, cara. O cara não me revive agora. Ah, me Aí é o reviveram, né? melhor médico de Curitiba aí, ó. Cadê o O cara melhor não médico? revive. Olá, vou. Caralho, invadiram todo mundo aí, hein? Invadiram nada, cara. Tá tudo sob controle aqui, ó. Tô revivendo todo mundo aqui, Morri lá atrás, morri. ó. Olá, pula aí, tá vendo? Boa, esse daí que é o melhor médico de Curitiba. Esse daí é o SAMU. Ligue Sabu? 360.
Para o cemitério de Alá. Cemitério Jardim de Alá. Que o seu descanso é. É lá. É lá, é lá. É lá. É bem. Ai, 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 ui, ui. Ai, cara, quase morri. Ui, ui, 5 de vida. Ó, pra você vai nascer de lá de médico, hein, cara. Os caras revivendo. Nossa, os caras revivendo com 20 de vida. Não faça isso, cara. Não faça isso, cara. Ó, o cara rushou loucamente aqui, ó. Vai vindo aqui, eu pego o cara. Vai, vem, vem, curioso, vem. Vem, curioso. 1, 2, 3 e. Recuou. Não quis vida, não quis vida. Ficou com medinha. Olha lá, olha lá, vai vir. Ah, matei na cagadinha. Acertei o headshot só na orelha do cara. Só. Matou, mas matou, né? Então, tá bom. Raspão na orelha do shot. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Jogaram smoke do Bob Marley agora, hein? Vou jogar granada. Tô vendo na nossa. Morri, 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 morri. Ai, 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 ai. Morri. Ai, eu não chego a tempo, não. Nem fodendo. Ô, Pedaço vem aqui perto, cara. A gente morre e já o outro já revive. Não vai ficar nem. Ai, ai, ai. Eu vou. Nossa, eu ia reviver o Falcão Branco aqui, mas não. Putz, os caras vão rushar, certeza. Pega a pistolinha já. Nada, quero. O cara mirando na parede dele, meu filho, é burro. É, eu vi. Eu vi o cara atirando na parede ali atrás. Meu Deus, cara, falou que senso de direção que esse cara tem, mano. Nunca vi melhor. Vai, revive, revive aquele cara aí do chão que eu já. Eu já ganho uma kill de grátis. Aí, ó. Ganhamos, graças à nossa participação aqui, ó. Foi muito. Mas já, ó. Os caras até fazendo eu já. Eu fiz muito kill. Deixa eu ver o meu AR rank aqui, ó. Vamos ver. Qual que é o meu rank aqui do servidor? Aqui, meu cadê? Se você digitar aí. Nossa, passou muito rápido, não consegui ver bosta nenhuma. Cadê? Desbloqueei muita coisa. 1,67 posição do corpo. Ah, não vi nada. Tá bom, 1,67. Cadê? Vem pra cá. Nossa, desbloqueei mira. Você não tá com auxílio. Você não tá com auxílio de pelotão, não é? Não, não, né? Eu vou colocar um então de 200%, aí você vai ver desbloquear as paradas. Espera só um pouquinho. Espera só um pouquinho que eu já volto. Pô, fiz 23/9, mano. Aí, tá me ouvindo? Tô. Vou colocar o auxílio de 200%. Agora você vai ganhar, nossa senhora, 1 milhão de vezes a mais do que você ganharia de pontos agora. Você conhece os produtos de Jequiti? Conheço. Então agora você vai ter que responder. De graça? É o show do milhão. Ah, tá. Faça lá a pergunta. Quando você fizer 1 milhão de kills, aí você pode fazer, responder as perguntas. Carneiro do baú. Mais 4 telecedas. Nossa senhora. Mais 4 telecedas. Nem vá. Já fui, já, Pedro. Não faleci ainda. Tem um cara aqui da frente, aqui, ó. Cadê? Faleceu já, vou. Pegar a cover aqui, ó. Me ajudou ali. Já faleceu. Pegar a cover nada, cara. Ah, morreu, faleceu, cara. Vem pra cá. Cadê? Tá tomando. Ai, camarote, hein? Tem cara camarote ainda, eu acho. Tem camarote ainda.
Granada lá, granada. Vou jogar granada lá. Morri, Errei. morri, morri. Nossa senhora, mano. A granada nem acertou nos caras lá. Cadê você? Cadê? Vou tentar, vou tentar, vou tentar. Peraí, peraí. O Zambot tá chegando. Vai dar. Não deu. Porra, mano. Minhas costas, o dozeiro, mano. Matou, matou? Ai, ai, ai. Dor que você tomou, João. É camarote aqui. Nossa, pô, da onde, mano? Cadê esses médicos, cara? Cadê esses médicos aqui, bicho? Tio Bucas Play. Cadê a transmissão ao vivo? Tá aí ao vivo? Será que eu caio? 50 minutos só. Beijo. Welcome Hey. back, welcome back. Welcome to my level. Welcome to the jungle. Ixi, estão perdendo o C. Acho que é bom a gente voltar para o D de dado. Ó, o cara pulou aqui, ó. Matei dois! Ah, vem pra cá, pode vir, hein? Ô, João, vou voltar, pia, vou voltar. Vou voltar pra D, vamos voltar pra D. Vou voltar pra D que a D tá caída. Cara, morri atrás de Ai, ai, ai. Onde que é? Onde que é? É camarote, mano. Pera aí, pera. lá de trás, lá de trás, lá de trás. Se for lá, 12, 12, 12, 12. Vai, João, vai, vai. É aqui de baixo, né? Veio de baixo aqui, João? Ou de cima? De baixo ou de cima que veio? Aqui. Vamos, quer? Vamos rushar lá? Você não quer voltar pra D? Vamos voltar D e E que tá caindo lá. Ó, E que tá caindo, no caso. Vamos voltar. Oi. Morri. Do camarote, do camarote. Vai, vai, vai. Nossa, o cara veio lá da esquerda lá. Vai te reviver, agora você devolve o favor, isso aí. Entendeu por que eu falei pra você vir de médico, né? Ó, morreu, faleceu o cara aqui. Aí, já morri, já. Já viguei a morte, ó. Vamos delta e eco. João, vem. Você tá onde? Tá lá no meio, lá, rodando. Vem, vem. Vem fazendo favor, vem na D e vamos voltar eco, pia. Tô atrás de você já. Beleza, vamos, ó. Vem aqui, ó. Geralmente que os caras já vão estar cravados aqui, já, tá? Vai com calma, vai com calma. Você que matou? Foi. Porra, cara. Nossa senhora. Aí, ó. O cara rushou aí e me matou. Consegui me matar e me reviver aí, beleza. Aí sim, João. Tá revivendo com sede de vida, hein, cara. Vamos aqui, ó. Vem. Vem esquerdo. Aqui tá limpo, aqui tá limpo. Beleza, beleza. Tá limpo. Tá mais limpo que aí, costa, costa. Da onde costa? Do corredor, do corredor. Da onde tomou? Já foi, já foi. Do corredor, já foi. Eco já tá. Isso, eco já tá caindo de novo. Vem, vem, vem. Ruxa, ruxa, ruxa. Tô indo atrás. Em cima, tá? É em cima, aqui ó, na. Quase. Putz, grilo, mano. Mirei na cabeça do cara, lá em cima na direita lá. Joga uma granada lá, lá na direita, lá em cima lá. Ah, morri. Bem lá mesmo. Indo em direção aí. Porra, mano. Olha os caras indo lá pra outra bandeira, mano. Vai base, meu filho, né? Os caras querem tomar as bandeiras de trás pra frente, cara. Pra ficar tomando coxinha toda hora. Aqui, aqui, ó. Ah, mano. Olha o cara fugiu, velho. Vai, vai, vai. Abre aí, ó. Abre aí, vai aqui. Ô, filho da puta escondido aqui, cara, seu arrombado. Cai em cima dos aqui, ó, seu bosta. E aqui, João, aqui, que. Nossa senhora. Ó, tem um cara pulando esse. Ah, já era. Tava filho da recarregando. Mãe. Eu tava recarregando. Ai, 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 ai. Vai, vem. Vamos lá de novo, cara. Nossa, nascemos Delta pra tentar pegar a coxinha, o que você acha? Você já nasceu, vamos nascer contigo. Ixi, já beleza, beleza, nasci com C, nasci com C. Vamos lá. Gol, gol! Gol, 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 gol! Olha lá, o cara marca a bandeira eco e o cara. Ó, tem na esquerda lá, na Nossa. Direita.
Pegou, pegou? Volta, volta, João, volta. Nossa, que mentira. Caralho. Me revive aí, PT. Se conseguir, vai lá, vai lá. Tá vindo, tá vindo. Meu Deus. Eu cortei Deus. Minha boca, velho. Ah, morri, se me viu. Ah. O cara ia reviver você com 10 de vida, idiota. Cara, eu cortei minha boca, tá sangrando. Como você conseguiu esse? Eu mordi a boca sem querer. Beleza, que eu só recuei porque os caras estavam... Vamos invadir essa bosta. Vem, vem, esquerda. Agora acho que já tá caindo já. Os caras estão lá. Ah, tem que ir costa, João. Que nessa portinha. Marca essa portinha. Morri. Aí. De onde você tomou? Tomei lá da caixa, lá da frente. Vai, vai, vai. Vivi, vai lá. É nóis, velho. Beleza, agora foi. Agora vamos em ordem aí. Tá tudo dentro da normalidade. Agora vamos em ordem com a Delta tá caído, já vou entrar por baixo lá. Olha, tem um cara aqui, ó. Vou entrar aqui por baixo. Eu vou entrar por baixo, beleza? Ih, tem cara costa, João. Cara costa. Fica nessa porta aqui, mira nessa porta. Eu tô. Não tô com você. Não, mas aqui, ó, na Delta aqui o cara tá vindo, velho. Aí se fudeu. Já matei, já. Pera aí, eu tô indo aí. O cara veio na secura pra matar, pé, nas costinhas todo mundo. Falou, é agora que eu mato 10, pé. Cadê você, cara? Aqui, ó, pega a vida aí, ó. Esse médico que não tem vida. Opa, tá fechado essa bosta aqui. Cadê? Ai, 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 ui, ui, a bola tá caída. Os caras já estão lá na frente, já dá pra ir. Ah, estão ali naquela partezinha. Ixi, o cara matou todo mundo aqui, cara. Putz, como que não matou, velho? O cara aí, mano. Pô, não rusha ainda não, João. Beleza? Não rusha não. Fica aqui atrás. Tô tentando pegar o cantinho. Ai, ai, ai. Quase me fudi. Tá nem cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Cara aqui, mano. Puta que pariu. Matei. morri lá do outro lado. Nossa, velho. Olha o dozeiro do cacete. É invadir agora. No chance. O cara rushou, já foi lá em cima do meu corpo já. E me reviveram, cara. Me reviveram. Putz, querido. Já, vem pra cá, vem pra cá. Não deu. Eles mataram o cara ou eles rusharam se já tava morto já? Eu já tava morto já. Na verdade, eu morri quando eles rusharam. Tem um do nosso time deitado ali no cantinho lá, pé. Putz, tinha que ter um Tugs agora pra spotar os caras, né? Verdade. Aí, a granada. Should be! É, não adianta ir pra frente ainda. Cuidado, tá vindo um aí. O cara tá escondido bem no cantinho, cuidado. Ah, verdade. Já achei. Putz, morri. Onde? Ali do outro lado. Vai. Valeu. Vai jogando vida no chão, João. Vai jogando vida no chão. Beleza, ó. Nosso time já avançou. Tá na esquininha já. Vai lá. Morri. Tá de volta. Porra, mano, não consigo nem atirar, só tô revivendo o pessoal aqui, mano. Morri de volta, filha da puta. Nossa, mano. Ah, mas também era que o arrombado tá deitado lá, já. Beleza, me reviveram. Você viu, né? Porra, mano, a gente reviu os caras com 100 de vida, os caras não tem consideração, revive a gente com 20, mano. 20 de vida, o cara dá um chute no seu dedão do pé, você morre. Entendeu? Olha lá, os caras tão... Isso aí, João, isso aí. Vamos marcar aí. Crava aí. Vamos fazer uma.
Porra, mano, como viver isso aqui? Risquei minha vida pra salvar esse cara aí. Pra ele falecer. Veio fraca. Eu acho que tem o cara das nossas costas aqui, mano. Essa impressão. Ô, João, vou por baixo. Olha, o cara matou todo mundo aqui, mano. Aqui. Nossa, João, aqui da portica. E barro. E o babão vai do cabelo. Cara, pegou todo mundo das costas. E baixo aí, João. Nossa, que caralho. Tinha mais 878.418 pessoas embaixo ali. Ai, que porcaria. Ai. Quase faleci. Ai, não consegui, cara, acertar esse Manolo aqui, cara. Olha, o cara tá bem aqui do cantinho aqui, ó. Não sei nem como que eu matei, mas eu matei, cara. Tirei aqui no meio do nada aqui, ó. E aí? Ei. Welcome back, cara. Welcome back to Ok. morrer, cara. Ah, o cara de sniper e perdeu pra mim com a EK, mano do céu. O cara tá lá na puta que pariu, só vi brilhar o lunetinho, o cara não conseguiu me matar ainda, bicho. Traz. Onde, João? Onde? Da escada. Mataram. Mas tem mais, mas Cara, tem. quase morri. Nossa, mano. Eu faleci. Escada. Vamos guardar a escada, hein? Ah, mano, como que não vai matar? Como que eu não matei esses caras, bicho? Não cuida baixo, não avisa. Ô, tu se embala, mano. Porra, mano, vai tomar banho, bicho. Tô sem bala. Eu já faleci, já tô morto já 50 vezes, já. Faleci que... Ó, nasce Delta. Delta. Ah, nossa, tem muito Dego aqui, mano. Os caras tão vindo aqui por baixo, João. O que é? Olha, agora na time devagar, você viu? Ô, João. Oi, chore, nego. Onde você tá? Tô atrás de Então desce aqui, ó. Vem pra cá. Isso aí, pega aí. Crava aí agora. Não deixa esses caras. Ó, vamos entrar já pra direita aqui, ó. Vem. Vem escadinha já. Escadinha Ah, aqui, eu ó. morri. Ui. Morreu? Não. Beleza. Quase. Ô, cara, domita pra mim, cara. Você faleceu, cara. Olá, O cara olá. mirou em mim e Os caras atirou, estão mas lá não acertou. no. Os caras estão lá no fundinho. Eles estão embaixo, cara. Vem por aqui, olha aqui no meio aqui, ó. Ai. Cara parado igual a. Ah, morri. Onde, João? Onde? Nem vai. Tô ouvindo tudo aí. Tô ouvindo tudo aí. Sai daí, melhor. Nossa, eu invadi, matei três ali. Fuck yes, pior. Ó, o João tá conseguindo manter o positivo aí, hein, João? Isso aí. Isso que você não tá com as armas decentes ainda. Você tá com essas arminhas aí bem meia boca. Você Tô tá com em. esse cara H agora. Esse cagar? Descer com Tô com você. você. Eu tô com você. Tá nada. Eu tava aqui em cima, rapaz. Não minta, cara. Não imagina. Vixe, eu não sei com quem, mano. Você achou sendo que era eu, cara. Foi isso. Ai. Deu Ritmark, hein?
Nossa senhora! Como é que eu subo agora, mano? Eu não sei. Ah, tô na tua esquerda. Prendi uma escadinha ali mesmo. É, então beleza. Chega mais aí, chega mais. Aí joga a vida pra nós aí, isso aí. Ó, morreu, deixa que eu vou reviver, vou reviver. Já, geralmente assim, João, quando for reviver um, tipo um outro aleatório. Ah, o cara tá bem no meio lá da. Vem pra cá. Putz. Morri. Vou reviver, vai lá, vai lá. Foi. Quando você for reviver um random aí, Pia, você faz assim, ó. Eu vou reviver, você vai lá agora e tenta. Ai. Nossa, quase que eu matei no desfibrilador aí. Morri aí na porta, Pia. Você faleceu ou não? Não. Então morri aí na porta aí, se conseguir me reviver aí. Revi? Ah, já foi, já foi. Já morri, já. Foi mal. Jogaram flash. Lá. Porra, mano, os caras revivem sem. O cara sem tá 100%, mano. Mano, tem um cara bem no meio aqui, João. Tá ligado? Eu que o cara. É, então, ele tá bem na altura central aqui do negócio. E ele tá se escondendo atrás da pedra pra tirar, tá ligado? Eu quase consegui pegar ele uma hora. Olha lá, ó. Matei, matei, matei. Ah, achei. Eu vivi. Achei. Aquele buraquinho ali, ó. Olha lá, olha lá. Aí, isso matei, mesmo, matei, isso mesmo, matei. Isso mesmo. Crava esse lugar aí, beleza? Beleza. Fica com a mira aí, fica com a mira aí, beleza? Que eu tô mirando na esquerda. Pode mirar aí. Vai dando uns tequinhos aí. Matei, matei, matei. O cara que passou correndo, eu matei. Ajuda a eliminação, matei. Beleza, é, beleza. Ajuda a eliminação. Crava lá que eu vou olhar na esquerda, beleza? Ó, tem um cara na esquerda. Ah, não, embaixo, embaixo. Olha lá, crava aí, crava aí. Eu quero a smoke do Bob Marley. Vamos rushar, pode ter certeza. Olá. Putz, não consigo. Eu vou morrer. Vem pro lado, vem eu pro lado, morrer. Vem pro lado, vem pro lado, João. Vem, vem, vem pro lado. Não vou mais morrer não, matei. Beleza, crava lá, crava lá, crava lá. Olha os caras jogando a smoke de novo. Crava aí, crava aí. Eu achei o cara já, achei outro lugar que eles estão cravados já. Só que outro lugar tá mais difícil de acertar. Tá cravado aí, né, nessa. Tô. Ó, jogaram a smoke aí, beleza? Matei. Nossa, não tô vendo nada. Mas deixa a mira no mesmo lugar, dá uns tequinhos aí, dá uns tequinhos aí. Se você morrer, eu te revivo. Pode ficar de boa aí. Tô aqui pertinho. Granada, granada. Nossa, mano, como que você não morreu? Um cara, tem um cara deitado, beleza? No lado esquerdo, ó, me revive aí, me revive aí. Ó, tem um cara deitado no lado esquerdo, João, beleza? Tá. Porra, mano, não consegui matar esse cara, velho. Que bosta, ele tá com a infra vermelha, eu vou jogar o. Eu vou nascer uma de batedor só pra jogar os bagulho em vermelho pra ninguém enxergar nada, beleza? Beleza. Ai, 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 fui nascer em. Nossa, velho. Fui nascer embaixo com um retardado que tava deitado no corredor aqui e morri. Ai, que merda mesmo. Por que eu não cliquei em você, né, cara? Fui burro pra caramba. Pois é, eu tava bem, tô bem suave aqui, na verdade. Ixi. O cara colocou a cabeça lá, olá, matei, se fudeu. Vai ficar. É, peguei sniper aqui, mas eu esqueci de pegar o. Ó. O corno aí jogou uma. Dá uma ó, costa, não, costa, costa. Onde, onde, onde? Já foi, já foi, já foi. Costa da onde? Tirei tudo quanto é lugar, dentro dos amigos. É, quando eu falar costa, eu vou dar como base você, né?
Ai, ai, ai. Eu tô mantendo o KD positivo, velho. Os caras estão tudo fugindo lá, você viu? Estão tudo indo pra esquerdinha lá. Olha lá, olha lá, apareceu mais um. Cuidado aí, Pedro. Tá tomando dano aí, João. Bom, pelo menos eu tava, né? Eu não. Joga um kit. Ah, não. Deixa quieto. Matei, matei, matei. Você viu, né? Olha lá, mira lá, mira lá. Se os caras reviveram lá, vai Não, reviver, acabou de vai lá, vai. arrumar, acabou de arrumar. Matei o cara sem enxergar nada com flash, mano. Aê! Preciso de munição, mano. Preciso de Joga munição. mais flash, rapaziada. Joga mais flash que fica mais legal. Munição. Ó, Preciso de embaixo. Ih, munição. embaixo tem, mas aí tá no lugar bosta. Preciso de munição. Morri aí, João. Morri aí, João. Vou tentar, vou tentar. Valeu. Colocar uma Claymore aqui porque se os caras invadir. Ah, mano, como que eu. Nossa, velho. É o cara deitado aqui de novo. Vou deixar, vou deixar. Não, não dá pra. Não dá pra. Ô, louco. E deu. Pensei que não ia dar porque eu acabei de morrer. Putz, aquele cara tá deitado no mesmo lugar, João. Sabe? Tá tentando pegar bala, né? Achou bala, Pé? Tô conseguindo acertar esse cara, mano. Vou tentar pegar uma distância maior aqui pra ver se eu consigo. Ah, mano, que bosta. Nasce a todos. Não tá falar pro cara por quê, se a gente tá segurando a C, né? Agora eu vou estragar o jogo dos caras agora, João. Agora eu vou. Você tá em cima ou embaixo no setup? Eu tava em cima, daí eu morri. Eu achei munição lá e morri. Cuidado que eles estão vindo pela neve. Que eu Tá. vi. Deixa eu só jogar. Agora eu vou pilantar com os caras agora aqui, ó. Ó. Vai agora. Toma essa luz vermelha agora. Vai. Toma essa delicinha de luz vermelha Morri, agora. morri, morri. Eu tô de coisa agora, foi mal. É que eu nasci de coisa só pra jogar Ó. os. Você sabe lá naquele risquinho lá tem um cara deitado. Naquele Ixi, ó, o cara meio. veio costa aqui, mano. Matou todo mundo. Mas é, eu tô ligado que tinha um cara lá. Nossa, os caras rusharam, que filha das mães. Bem na hora que a gente tava com. Eu joguei o bagulhinho lá pra atrapalhar a visão dos caras, os caras conseguiram. Nasci. Cadê você? Putz, pia, nasci E. Nasce comigo lá então, no caso. Nasceu já ou não? Nasceu, né, Pia? Tô atrás de você. Tá, cuidado, neve já vem por aqui, já é melhor. Mais Mano, jogado. a C tava tomada. Eu subi lá em cima, mano. Nossa. Ender, agora que eu Ah. percebi. Agora eu consigo controlar bem o recuo. Nossa, quase que eu tomei no nariz. Ó. Beleza, eu vou ter que colocar a mira. Nossa senhora, matei no Iron, agora o cara é EK. Delícia. Matei esse da Marcelo Morri, de morri, novo. morri, morri. Joga uma granada, alguma coisa lá na frente, lá. Senão você pular e os caras vão. Não te vi, mano. Porra, João. Você é foda, hein, cara. Foi mal. Foi mal. Já foi, já.
Então, Anderson, você foi já por baixo? Eu subi lá em cima daí. Beleza, beleza. É nóis, é nóis. Bom, pelo menos os caras não estão no mesmo lugar lá, tá? Ah, eles estão mais... Olha lá, eles estão... Achei o lugar que tá um cara deitado, que tá dando uns tequinhos, mas não consegui. Ai, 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 vem pra cá, vem pra cá. Eu preciso ver se tá rodando a live ainda, porque nem faz tempo que eu nem vejo se tá. Aê, matei de novo o Will Bucker. Veja se tá rodando. Vai que eu te dou cobertura. Tá, não, peraí que eu tô vendo se tá rodando aqui o treco aqui. Aham, te dou cobertura aqui. Valeu. Aê, 1h15, bicho. Tá rodando? Firme e forte. Beleza, então. Tem quantos assistindo? One. Incríveis One. Quem tá assistindo, será? Morri, morri, morri. Foi, 100% de life. Ai, ai, ai. Ô, Pia, tem que nascer de novo de sniper, Pia, pra jogar, só pra jogar os negócios aqui pros caras. Os caras não conseguem ver nada de novo, entendeu? Aham. Mano, peguei uma arma do chão aqui, velho. Puta que pariu, que arma boa. Morri, morri, morri. Beleza, me reviveram. Boa noite. É aquele cara do mesmo lugar lá, cara. Olha o cara. Cara costa, cara costa. Cara costa, costa, costa. Escada. Ô louco, mano. Os caras cravaram aqui na escada. Aqui. Ué, de onde que veio esse cara, bicho? Eu sei o que você tava fazendo aí, mano. Eu sei o que o João tá fazendo deitado no bagulho ali. Se falecer, me avisa, Pé. Eu vi que você tinha coiseado ali agora. Eu tá meio distante. O cara rushou, o cara rushou. O cara rushou, só sair tirando pra tudo que é lado. Aí, matou. Oh, morri atrás de você, João. Nossa, os caras jogaram a granada bem na hora, esses filhos da mãe. Vai, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, time. Não morra, time, não morra. Nossa, o cara deitado ali, mano. Voltei, voltei. Não sei qual que caiu, né, João? Mas voltamos, né? É, voltamos. Você chegou a ouvir eu falando que eu tinha pegado uma arma tesão ali, mano? Eu só ouvi até a parte que você falou que pegou uma arma do chão. Daí caiu.
É, mano, não sei qual era a arma, mas só sei que era muito boa, velho. Ela, tipo, tinha infravermelha, tá ligado? Pô, tem um arrombado aqui que não sai dessa posição, velho. Olha aqui, filha da mãe, velho. Caralho, matei dois uma vez só. Morri. Não tô de. Estado quê? Porra, mano, esse cara tá num lugar tão filha da. Olha, tá, deixa eu ver, na altura do. Na altura da quebrada do negócio. Tô de sniper, tô tentando pegar um cara que tá aqui de coisa. E o cara já tá 10 horas no mesmo lugar, tá ligado? Tô ligado. Tá na altura do quebrado, na altura do quebrado. Na altura do quebrado. Aqui. Na altura do quebrado. Tá aqui então. Ah, quase. Tô 31/13, velho. Isso aí, pô. Cara, maior kill que eu já fiz. Maior quantidade de kill. Aí, o arrombado lá morreu agora. Vou pegar esse cara de sniper, mano. Ah, mas se eu vou. Tem um cara jogando laser bem na minha cara aqui, mano. Nossa, o cara rushou aí. Rusharam dois aí. Morri. Matando a faquinha. O cara foi lá e ainda matou o outro na. Matei na. Ele matou na faquinha. Embaixo, embaixo. Nossa, mano, matei de ruim agora. Embaixo tem dois lá. Se tiver granada pra jogar lá. Joga granada embaixo. Joguei, mas morri. Ixi, tá fudido o negócio, hein. Matei dois, beleza. Não vai reviver não, não vai reviver não. Não, não vou ir lá, não. Nossa, que mentira, velho. Me revive, João. Eu tô de. Ah, tá. O cara tá embaixo, ele tá rushando indo pra escadinha, sabe? Ah, matei. Eu não sei o que lá, cardeal. Olha lá o cara. Sei, agora tem que fazer o cadezinho aqui agora. Aqui. Ai, ai, ai. Porra, cara, os caras lá da portinha estão mirando, João. É portinha, portinha. Da frente, João, lá da frente. Não, em mim eles não estão atirando. Aqui, ó, lá naquela portinha, lá na frente, nossa, aqui.
Em cima, entendeu? Na porta da esquerda aqui, ó. Eles não estão me atirando por enquanto. Tem mais dois embaixo, tá? Ó, tá vindo um. Morri, morri. Mas tem médico, hein, rapaz, próxima vez. Ah, morri Vai de morrer volta. de volta aqui. Pelo mesmo carinho. Jean Paulo Corrêa. Jean Pablo Montoy. Mas agora eu fiz uma. Quer ficar atirando nos outros aqui? Desprevenido, é, cara? Então toma essas. Toma essa rajadinha aqui, ó. Boa noite, mãe. Pegar umas. Eu morri. Morri lá na frente, sim. Já foi revivido, né? Já. Vai pegar esse ladinho aqui, ó. Cadê? Morreu de novo, hein? Ai, esse filho da puta, morri. Ela vai lá. Nossa, mano, olha o cara. Olha o tipo, cara. Reviveu você e o cara me matou. Mano, tem um cara ali muito cuzão, velho. Eu tenho que nascer de sniper. Tá me dando ódio já. Ô, louco, 4 de vida o cara me matou, bicho. 4 de life. Ah, morri. Como assim? Mentira, velho. Será que é 4 de life? Nossa, mano, aquele cara tá me dando ódio. Ah, os caras ficam com esse airbust de merda. Aê, matei só dois agora no impacto. Cuidado aí, João. Chupa, Jean Paulo. Chupa, Jean Paulo. Vai, João, vai, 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 vai. Levanta, levanta, levanta. Da vida, da vida, da vida, da vida. Matei, matei, matei e morri. Ah, você não tá de médico. Seu filho da mãe, nasce de médico, seu filho da mãe. Eu tô de sniper. Cuida daquele cara lá de trás, lá, vai, vai. Matei, filha da mãe. Vai, Thiaguito. Vida. I need vida. Preciso de munição. Ih, vai morrer, João. Vai morrer. Essas porra, não dá pra ver nada naquele buraco. Nossa, mas matei o Thiago Silva de novo. Você já deve estar pensando, é hack. Meu, o hack aqui tá funcionando bastante. Morri. Onde? No meio ali. Ali nem adianta, nem compensa, João. Nem adianta. Puta, tem um cara deitado no corredor, João. Tem que, se você nascer, nasce de granada aqui, cara. Os caras jogaram a munição aqui atrás. Reparou que tem uns caras que parece que ficam chocando as munição? Porra, que saco. Os caras, em vez de jogar lá na frente, não, os caras jogam tudo aqui atrás os bagulho. Os caras jogam a vida aqui atrás, jogam a munição aqui atrás. Joga granada aqui atrás. Eu matei mais dois no impacto. Vou até. Aqui, ó, João. Deixei a vida onde você tá tirando ali, ó. Viu, João? Deixei a vida lá onde você tá, pia. Beleza. Reclamou, deu os caras. Tem dois aí, tem dois aí. Morri.
Vai. Morri também. É aquele mesmo cara lá que tá na meiotinha lá. Nossa, mano, Pô, fiquei né? Tá igual, ó. preso. 38-21. Parece que É tá igual, 38-21. boa, isso aí. Ah, que ódio desse cara, mano. Nem consigo. Na... Pega cover aí pra mim nascer com A. Beleza. Nasceu? Já nasci já. Você viu que a bandeira tá zoada? Nem vi. Porque você. A D tá zoada. Parece que ela tá caindo, mas ela. Ah, verdade, agora que eu vi. Vou zoar com aqueles caras que estão. Só não sai daquele cantinho, né? Morri. Tem dois aí, tem dois, ó. Mano, tem que pegar um lugarzinho bom pra matar esse cara. Não, se você for de sniper, tem que nascer pra trás. Nossa, deixei o cara com 8 de vida, mano. 8 de vida. De munição, velho. Os caras escondem as munição, aí toma banho. Conseguindo ver alguém? Não. Ixi, tenho quatro balas, Deixa de matar dois, quatro negros, hein? mano. Nossa, vamos perder por 100 tickets aqui. Porra, mano, tô revivendo o cara aqui, o cara não aceitou. Tinha munição aí, João? Não. Eu vou nascer de. Ali, ó, tem uma munição ali, ó. Ali do outro lado. Onde? Do outro lado tem munição. Bem embaixo, ali Aqui, ó. embaixo, João. Embaixo, Aqui, ó. embaixo, embaixo. Aqui, ó, onde eu tô aqui, ó. Beleza, beleza, valeu. Vai cuidar da escada, cuida da escada, João. Da Cuida outra. das Aí, escadas. aí mesmo. Morri. Nossa, não consegui. Nossa, o cara vai matar todo mundo pelas costas. Olha lá. Embaixo, João, embaixo. Peguei! Não adiantou. Ó, tem mais um aqui embaixo. Aqui. Mais um. Vem, já vem comigo, já vem comigo. Aqui. O cara tava deitado lá dentro, entendeu? Esperando já o pessoal rushar. Matei. Nossa, como eu odeio granada de fumaça, mano. Mano, que bagulho chato. Nossa, de novo esse cara que só sai do mesmo lugar. Tetra. Puta que pariu, velho. Aí os caras reviam com 20 de vida. É, mano, eu vi o cara te vendo com 20 de vida. Eu vou Delícia. ver ele com. Muito Vou ver ele obrigado. com 10 de vida. Você viu o filho da puta só com 10 de vida também pra ele Deixa aprender. ele morrer, deixa ele morrer, cara. Caramba, tem um hack aqui, velho.
Então, é aquele cara que tá no mesmo lugarzinho lá faz séculos. Ó, mano, desbloqueei Olá, lá, lá. M4P6. Vê se consegue me. Ah, vagabundo. Pelo menos me restaram com 100% agora. Morri. Morri e voei lá do outro lado, mano. Vou tentar, vai lá. Uou, consegui. Espera aí que tem uns caras muito arrombados aí. Deixa eu tentar pegar esses caras aqui. Tentar, ó, tem. Ó lá, é aquele cara lá mesmo. Meu Deus, que fervo que tá aqui. Ui, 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 quase morri. Caraca, mano, tá difícil. É difícil pegar aqueles caras sem estar de sniper, tá ligado? Sei, estava ali Horrível. atrás, né? Quando você vê que o cara revive meio bosta e tem uma granada, pia, já joga o kit médico pra tentar ajudar. É, eu vi, todos os caras fazendo isso agora. Os caras estão rushando e morrendo já. Nossa. Joga kit, joga kit, joga kit, vai jogando kit. Morri. Falando esse cara, esse tá muito suspeito, né? Mas Quem? também é aquela, esse daí. Mas é aquela que o cara fica no mesmo lugar, é só ele tirar reto, entendeu? Então não tem. Vou ter que nascer um debatedor só pra colocar um Tugs aqui, Pia. Oh, o Thiago Silva, BR, tá no nosso time aqui. Eu matei ele já algumas vezes, né? E desse lado aí, João? Senão... Ué, eu vim desse lado aqui pra gente ficar no mesmo lado, você vai pro outro. Pronto, voltei pro mesmo lado. E morri atrás de você. Tá, vai lá, vai lá. Morreu de lá mesmo? Vai. Puta, não consegui reviver mais. Vai, vai, vai. Dei Tá cobertura, bom, né? tá bom. Vai jogando kit, é isso aí. Matei. Thiago Silva BR morreu. Morreu. Vem jogar C4 aqui de novo, rapaz, hein? Quase faleci, 6 de vida. Ô João, vai deixando os kits aqui no canto, que na hora que você tomar tiro, o que acontece? Você vem aqui correndo no canto e você recupera a vida, entendeu? Não precisa você jogar kit, velho. Ixi, agora aguenta. Isso aí, ó. Olha o cantinho como que tá aqui de vida. É vida pra mais de metro. Então, até um cara jogou. Oclusão. Oclusão, pia? Ah, mano, o cara ficava me travando a parede, velho. Não deixava eu mexer, o filho da puta. O que o cara fez aí, João? Ele me travou na parede, esse filho da puta. Não deixava Sério? eu sair, ele ficava me olhando assim, ó, arrombado. Travando assim, pia? Sim, pia. É, mano, ficava me travando assim. Fica atrapalhando, né? Sim. É até... Pior que atrapalha, né, pia? Quando o cara fica fazendo assim, né? Sim, mano, daí o cara ficava me olhando assim pro lado, tipo, dá licença.
Sim, né, Pio? Olha só que ruim, né, cara? É, Dá mano, ruim, né? desse jeito mesmo, cara. Ô, cara, olha que ruim que dá, né, Pio? Salve aí você, Pio. Vamos usar uma corrida? Costa, costa, João, costa. Lá embaixo, lá embaixo. Me revive, Pio, me revive. Joga uma granada e me revive. Cadê você? Traz ele na escada, na entrada da escada. Ah. Porra, mano, você é foda, hein, cara. Não, não desce, cara. Não desça, João. Eu desci. Há 10 mil anos atrás. E tamo fudido. É muito ruim demais. Nossa, de digo, olha de onde que o cara matou, mano. De digo, sem mirar, cara. Sem mirar, cara. Bebezão da mamãe. Esse é o nick da hora, né, Esse cara? cara é muito ruim, velho. Esse cara é muito ruim. Eu vou trocar. Olha lá, na entrada da. Nossa, mano. Cara bom demais, hein? Eu Ô. Oh, atirei no cara, o cara morreu. nossa, Brunaldo Barros. Meu Deus do céu, cara. Aqui, ó. Brunaldo Barros, aqui, ó. Ó, João, aqui é o nome. O nick. Cadê? Será que ele é do Barros ou será que ele é Brunaldo mesmo? Nossa. Ó, tem um cara atrás, tem um cara atrás. Tem dois caras atrás, João. Aqui, ó, vem aqui, vem aqui. Tô aí. Ó, tem um cara na casinha da esquerda aqui, ó. Lá, rushou um, rushou um. Matei os dois, beleza. Não, matei só um. Aí, ó, tem um atrás do. Morri, morri lá atrás. Ô, falei pra você rushar comigo, hein? Você nem pra rushar, né, cara? Se pra morrer Eu tô sozinho, tinha de morrido. snipe. Ô, cara, você pega a gente. Você é tua metralhadora. Tá jogando uma granada em mim, mano. Grudei na tua raça. Meu Deus do céu, sai da minha sorra, João. Agora você que. Olá, agora que você que fez isso, né, seu filho da mãe? Ó, tem um cara aqui, vai, vai, vai. Ah, é. Tem um cara lá no meio, João. Mira lá no meio, aquele mesmo lugar, pé. Mesmo lugarzinho lixo lá. Matei um aqui. Vai. Era aquele lá mesmo que eu tava. Foi pro saco, já. Nem viu nada. Jogou o flashzão na minha cara, mas não conseguiu ver nada. Vai, pode passar, pode passar. Ó, tudo camarote. Vamos esquerda, vem esquerda, vem esquerda, vem esquerda. Ou mira lá de longe. O cara deitou, isso mesmo. Deita que é mais fácil de acertar, né, João? Verdade. Pô, você tá de sniper, você tem thugs aí pra spotar os caras ou não? Não, ainda não desbloqueei. Nossa, fui reviver os Ah, caras aqui, morri. tomei no Morri toba, lá mano. atrás. É, já morri já. Fui reviver o cara ali e já era. Nasci com o bebezão da babãe aqui, ó. Oh, bebezão da babãe. Eu vou jogar uma granada, isso aqui. Vai, vai. Toma. Nossa, já nasci me fodendo ali. Toma essa granada, isso aqui, ó. Errei feio, cara. Errei demais aqui, ó. Ganhei ajuda de eliminação, então. Vou reviver esse cara pra ganhar 100 de vida aqui. Chupa na cabeça, É eu louco, é acertei. louco, hein? Cuidado aí com essas frases aí também, ou você que vai com essa. Nossa, nem pensei. Que você tá na live aí, né, que você tá falando e pá. Vamos aqui pra aqui, ó. Ah, já acabou, já. Já acabou. Acabou a live ou acabou o jogo? Acabou a rodada. Depois dessa daí tá louco, hein, João. Ah, não. Piscou Brincadeira, na velho. sonda. Fez 1/18. Imagina. Fez 1/18. Cadê bom, cara? Cadê bom ali, ó. Deu pra fazer bastante kill. Cadêzinho, ó? Deixa eu ver quanto eu fiz. 44,26. Você fez 52,27. Tá bom Ah, não demais, tô pô. tão ruim, né? Tá bom demais, cara. Eu vou tentar mudar esse nome, mano. Senão tá muito feio. Que nome? Hã? Você tenta mudar o quê? O nome? A verdade, né?
Peraí, fecha a porta. Tá.